Hoje a gente veio fazer o que cai nesse dado, a gente vai ter que fazer. Tipo, exemplo, coloca uma coisa aí, eu vou colocar essa maçãzinha. Aí ela coloca uma coisa. Aí a gente vai jogar o dado bem pro alto. E aí o que ele cair eu tenho que fazer. A gente vai ter que rejeitar a troca. A gente não pode aceitar, a gente vai pedir mais, não. Quem manda aqui é o dado agora. Então, a gente não tem, tipo, troquinhas, a gente escolhe tudo mais. Não, a gente vai escolher o fidget e o dado vai escolher o que a gente vai fazer. Então, bora começar o vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Aperte o sininho das notificações. E para não perder nenhum vídeo novo. E deixa o seu like aí, porque... eu acho que já teve 4 likes, né? Eu acho que sim. Que lá para a parte 5. Então depois vamos ter mais um vídeo e amanhã a gente vai gravar a parte 5. Prometemos de verdade. Então bora lá. Tá, eu vou começar. Nossa. Não, peraí. Ai, gente, é porque a gente tava trocando, a gente trocou. Só que isso aqui é dela. Desculpa. Gente, isso aqui é dela. Esqueci. Tá, bora lá. Eu vou colocar essa maçãzinha. Coloquei antes. O que você coloca? Eu vou colocar uma coisa boa. Que é melhor que essa sua maçãzinha. Então bora ver se o dado vai ser generoso, bondoso, pão duro ou bondoso. Generoso, mais ou menos. E pão duro, que é colocar mais. Porque isso aqui é pior que isso aqui, ó. Isso aqui é muito melhor que isso aqui. Bora lá. Ou dá pão duro, hein? Então é mais, né? Tá, então... Ah, não, gente. Isso aqui era dela também, gente. A gente tá tudo confuso, tá? A gente tem uns vegetais que não é da gente. Porque a gente tá trocando. Esse do freezer. Tá. Meu Deus do céu. Essa massa vale ouro. Mas... Nossa, eu vou colocar esse coração. Muito bom, né? Meu Deus, é o pior fidget que eu já vi no teu. E o melhor de unicórnio. Eu concordo. Mas foi o mais, gente. Foi o mais. Aqui era um X, porque caía bastante nesse. E aí tinha esse aqui. Aí caía bastante no X. Então eu troquei aqui. Mas essa maçã vale ouro. Essa maçã vale ouro. Gente, tomara que... Ó, dado. Eu já coloquei aqui, ó. Esse squish com dimple. Fala sério. Agora rejeita ou aceita e não pede mais. Bora ver o que dá. Eita. Eu troquei pela minha maçã. Não acredito nisso. Tô acreditando nisso. É, maçã bonitinha, gente. É legal ela. Mas por tudo isso aqui, não valia a pena, não. Eu já rejeitava na hora. Justo assim. E já tem algumas coisas meio ruinzinhas para as trocas ruinzinhas. Então, vamos ver se o dado vai ser bondoso comigo. Eu vou colocar o meu unicórnio. Meu Deus, eu vou colocar uma coisa bem ruinzinha. Gente, Gente. Tá, não vou ser tão ruim assim, tão pão dura. Eu vou colocar esses daqui. Eu vou colocar esse e esse acendeu. Vou ficar com curtir, né? Então, bora ver. Não. Gente, foi isso. O dado não pediu sim, tá? Então foi isso. Nananina, não. O dado escolheu e você vai ter que aceitar.
Esse dado é pão duro mesmo, hein? Dado pão duro. Eu perdi o meu unicórnio, olha que lindo. Me dê, porque agora é meu. Gente. Depois, gente. Daqui a pouco eu vou falar... Ó, gente. Peraí, bem baixinho pra ninguém ouvir. Gente, se vocês deixarem 2 ou 3 likes, vocês preferem de preferência aí, eu vou dar um filtro bem raro pra ela. Porque ela, tadinha, né? Ela tem pouca coisa. Quem tiver pouca coisa, uma coisa lendária, eu vou dar. Então, vamos ver. Então, agora eu vou trocar de lugar com a Natasha. E depois, a Natasha, eu vou contra a Natasha. Então, bora lá. Já estou aqui. Eu gosto de ficar sentada atrás de uma caixa. Então, deixa ali. Então, eu vou deixar tudo abertinho aqui. Gente, mais um aqui, ó. Isso aqui tava comigo? Eu acho que... Sim, tava comigo. Gente, é porque a gente tá trocando as troquinhas, só que... na verdade, a gente tá trocando. A gente tá pegando pra brincar uma da outra, que a gente divide, tá? Cada uma tem um, mas a gente pede e a gente empresta uma pra outra. Gente. Tipo, o meu unicórnio antigo, que não é mais meu, eu emprestava pra todo mundo. Agora ela vai ter que emprestar pra todo mundo, principalmente pra mim. Eu sinto saudades. Tô sentindo saudade daqui. Tá, então bora começar. Como você fez esse unicórnio, eu vou te dar eu vou dar uma chance pro dado. Eu vou colocar uma coisa boa, umas coisas boas, pra ver se o dado tá sendo justo. Eu vou tirar esse Doritos aqui, ó. Se você gostar dessa duplinha, então bora lá. Eu vou rejeitar essa oferta, porque o dado escolheu rejeitar. Fala sério, mano. Então eu vou colocar esse dimple de maçã. Pera, esse dimple de maçã não é meu. Ou era? Eu acho que sim. Não sei, então eu vou colocar ele. Tá, então eu vou colocar... gente, esqueci de novo. Esse aqui é teu. Vocês vão ver nas trocas anteriores que aquele é dela. Então eu vou colocar esse moranguinho, é bem justo. São frutas por frutas. Eu prefiro maçã, ela prefere morango. Então eu acho que tá justo. Então, aceita. Ui. Pediu mais, nossa, que grosseiro. Gente, isso aqui não era meu. Era meu. Era dela. Acho que era mesmo. Vou colocar. Rejeitei essa troca. Eu ia aceitar. Se fosse na real, você ia aceitar? Eu ia frutas por fruta. Essa maçã eu amo. Quem não sabe, nossas cores favoritas é vermelho. E aí, nossas frutas favoritas é morango e maçã. Só que minha favorita é maçã e a dela é morango. Então, isso aqui fica aqui, isso aqui e isso aqui. Bora pro meu combo lindo. É o seguinte, quem não sabe, eu gosto de fazer o combo. Aqui, ó. Melancia. Tem um squish de melancia e um dimple de melancia. Então bora ver. Rejeito, sério? Nossa, pão duro esse dado, hein? Porque eu também não coloquei nada. É verdade, né, gente? Tá bom, então agora é sua vez. Tá, então vou colocar... Esse coração dado me faz pegar bastante fita toy dela. Meu Deus, eu vou colocar... Essa bananinha. Acho que é justo. Aceita, dado, ou rejeita. Você escolhe, não pede mais. Tomara que esse dado depois não aceite. Senão eu vou ficar muito triste, porque ele é 2.
carinha de raiva, porque eu tô com raiva. Nossa. É, exatamente, também vermelho por vermelho. Ah, aceita. Ah, tá bom, eu aceito, tá bom. Ah, gente, eu gostei. Eu ganhei 2 por 1, tipo, só esse de banana eu já aceitaria, mas ainda com esse de raiva. Gente, quem não sabe, o de coração é o pior de todos. É o mais, menos decoração, com menos enchimento, com menos tudo. Então é o pior de todos, até pior que a banana. Pensou aquela bananinha murchinha. Pois agora eu vou colocar um combo bem grande. Eu vou colocar esse. Eu vou colocar meus favoritos. E esse. Eu não coloco muito eles porque são os favoritos, né, gente? Mas um dia eu vou trocar esse. Ou talvez agora. Ou talvez hoje, né? Então, eu vou colocar esse com... Nossa, nem coloco os favoritos. Ah, vai cuidar do pé demais, né? Eu prefiro rejeitar. Não. Eu aceito. Ai, que dado. Pão do... Por que você não pediu mais dado? Dado, se você me fizer pegar uma coisa bem boa dela, eu vou ficar bem feliz. Como que você quer conseguir de novo o seu palpite? Eu vou dar uma chance para você. Aqui. Porque agora, depois dessa rodada, vai ser a Milena contra a Natasha. Então, bora lá. Coloco esse. Gente, eu vou colocar... Bolinha eu não vou colocar, né? A gente gosta bastante das nossas bolinhas e a minha diferenciada. Depois a gente vai fazer mostrando nossos vegetais, nossa coleção de vegetais. Esse aqui. Eita. Gente, caiu embaixo da cama. Pera aí. Pediu mais. Gente, esse dado tá até que bom, né? Então eu vou colocar isso aqui. Que se aceitar, já me livro desse troço que eu não gosto. Não. Eu aceito essa oferta. Eu acabei de ganhar esse troço. Ah, mas até que eu ganhei umas coisinhas legais. Só que se fosse real, sem dado, sem nada, não ia aceitar, né? Então agora a Nath vai ficar no meu lugar. E a Milena vai ficar no lugar da Nath. Tá? Não, eu sou a Nath. A Natasha vai ficar no meu lugar. Então, bora lá. Vamos, né? Começar a troca. Eu contra a Natasha. Então eu vou colocar... Mas não tão ruim. Vou colocar o meu celularzinho. O celularzinho. Tá, então eu vou jogar também um Dimple que eu acho justo. Então se eu aceitar, beleza. Eu vou colocar esse bem bom. Rejeita a caminha, gente. Né? Tá, então eu vou colocar uma Nutelinha. Porque ela... Gente, a comida favorita dela... As comidas favoritas dela... A comida favorita dela de todas é Nutella com maçã e morango. Gente, eu não gosto não. Aí eu gosto, é bem gostoso. Tá, então eu vou colocar esse, eu coloco esse daqui de novo. Dado pura, né? Eu não queria. Ai, tá, eu aceito. Muito obrigado. Olha só que lindo.
Gente, não coloca esse daqui nesse daqui porque não tem tamanho. Mas eu acho que eu vou trocar, tipo, já meus puppets aqui e aí meus inscritos.